dia a todos. Como é que vocês estão de sábado bonito, ensolarado, céu azul? Estou aqui com a nossa síndica Paula para mostrar um pouquinho para vocês da nossa pracinha, o bosque das orquídeas. Olha só que coisa maravilhosa ali, ó. E assim a gente começa o nosso sábado. Tudo bem florido, bonito. Mas vamos mostrar aqui, Paula, o que efetivamente a gente está fazendo para vocês tomarem conhecimento. Nós estamos chegando aqui agora na nossa avenida, no nosso Boulevard das Moreias maravilhosas que estão aqui circulando todo o nosso piso intertravado. Estamos chegando aqui nesse ponto. Paulo, explica o que você vai colocar aqui agora. Aqui nessa região, nós estamos no planejamento de instalar um chafariz. É isso aí, olha, um chafariz bonito, vai ter os banquinhos, vai ter aí os postinhos de iluminação para a gente poder usufruir aqui à noite. E veja bem, porque orquídeas, né? Olha só que coisa maravilhosa ali, né? Branquinha. Nós temos algumas orquídeas já doadas aqui para o condomínio e nós estamos querendo agora fazer um novo chamamento a todos. Explica, Paulo, o que você quer fazer aí sábado que vem? Nós temos 47 árvores que ainda não têm orquídeas. Nós estamos contando que a gente consiga uma campanha forte de doações para que no próximo sábado a gente possa fazer a implantação dessas orquídeas nas árvores. O condomínio vai se responsabilizar por doar 5 orquídeas e a gente solicita que cada unidade faça a doação de uma orquídea. Muito bem, esse trabalho, essa ideia dessa integração, dessa participação, nós queremos que todos participem, venham aqui, não é só doar, é vir aqui e colocar a orquídea da sua unidade em uma determinada árvore. Nós vamos dar todo o apoio aqui, suporte, quero colocar uns banquinhos aqui para todo mundo sentar, e, enfim, ser uma festa muito legal. Vocês estão vendo assim, que aquele sonho, tudo é importante o sonho, né? Aquilo que você sonha, você realiza. Então nós já estamos bem adiantados aqui com o nosso bosque e já já ele vai estar em pleno funcionamento, né? Venho aqui para vocês conhecerem um pouquinho, né, da história desse parquinho aqui. Nós aqui, olha, isso aqui são crianças que os pais vêm aqui, instalam esse tipo de balanço. Nós vamos fazer um upgrade nesse balanço aqui. Vamos instalar ele ali naquela árvore legal, com um banquinho muito bonito, um chão protegido, enfim, vamos deixar isso aqui muito charmoso, muito bonito para que todos possam apreciar. E isso daí, olha só que coisa maravilhosa, né? A gente fala de orquídea, não é à toa, né, que nós estamos aqui, né, apreciando essa beleza. Nesse ponto, nós queremos fazer aqui um campinho de areia. Isso aqui foi um planejamento nosso e vamos conseguir sim. Já tem algumas marcações, nós refizemos todos os postes aqui do Cesarmar, que é limítrofe à nossa área, recuperamos as telas, pintamos, enfim, estamos dando uma maior segurança a todos aqui. E está chegando ali uma moradora e uma frequente doadora de orquídeas. Ela mesma, vem aqui, Ana Paula. Ana Paula já doou algumas, mas vai participar também. Tenho 3 lá já para doar. Ótimo. Conta um pouquinho disso aqui, o que você está achando, Ana Paula? Tá lindo, tá muito bonito. Eu não tinha vindo aqui ainda, só passava aqui de carro rapidinho. E não imaginava que já estava tão avançado. Tá ótimo, tá lindo, super agradável. Vocês estão de parabéns. Pronto, Paula, explica ali o brinquedo que você vai instalar. Então, nós tivemos uma doação da construtora de um brinquedo de plástico grande com multifunções, que vai ser instalado nessa área aqui, que está vazia. A gente está aguardando que a empresa, que é a responsável pela instalação, faça uma base de concreto para poder fazer a instalação do brinquedo. É isso. Veja bem, então, nós estamos assim, procurando realizar um sonho de muitos anos. Nós já estamos aqui há 3 anos
sonhando com esse espaço e, enfim, graças ao nosso bom Deus, vamos conseguir sim deixar isso aqui como um legado para o soberano e todos os prédios vizinhos que possam usufruir dessa natureza. Muito obrigado a todos e sábado que vem, que horas, Paula? A partir das 8h30 da manhã, contamos com vocês e com as doações que receberemos até na sexta-feira. Bom domingo a todos, final de semana. Até mais. Tchau.